continuando o vídeo, amigos, mudando um pouco aí de tema, né? Ó, eu quero falar agora, fazer um protesto, aliás, em relação à distribuição de produtos importados no Brasil. O Brasil é o país que mais cobra imposto no mundo. Isso é constatado, isso não é exagero não, gente. Às vezes você pode, ah, esse cara tá... Não é não. Não é exagero não. Aqui é o país que mais cobra imposto no mundo. E um dos principais problemas disso, né, é que acontece o seguinte. Aqui no Brasil, todo o governo, ele quer ganhar em cima de qualquer merda que você faz. Hoje em dia, até um peido é perigoso, a gente cobrar um imposto de um peido. E uma das piores... Come, uau, come. Isso aí, come, uau. Isso aí, come! Isso aí, mete no uauá! Mete no uauá, tadinho! Isso aí, mete no... Disso tudo é que a gente acaba não tendo produtos exclusivos do exterior, né? Produtos interessantes, por exemplo, no caso aqui que eu comprei foi esse DVD do Iron Maiden. Atualmente, os Estados Unidos estão brigando aí com a China para poder parar com o fornecimento de produtos da China para o mundo, né? Porque a China está com muito dinheiro, os Estados Unidos gostam de ser a maior potência do mundo e ela tem medo, os Estados Unidos têm medo de deixar de ser a maior potência do mundo, porque em questão de dinheiro, eu acredito que a China deve ter muito mais dinheiro que os Estados Unidos. Então o que que acontece? Os Estados Unidos fez um acordo com a Argentina para poder produzir os DVDs que seriam fabricados na China de patenteação americana, né? Os Estados Unidos patenteia a empresa e a China faz a produção em massa do produto. Então o que que aconteceu? Os Estados Unidos acabou fazendo um acordo com a Argentina, para a Argentina produzir esses DVDs, pelo menos na América Latina. E outros produtos em gerais, né? Vamos supor aí os bonecos da WWE, deixa eu ver, roupas, bonés, tudo, né? A produção inteira vai para a Argentina agora, a partir de agora, né? E tá indo aos poucos. Um dos exemplos que foi para a Argentina foram os DVDs. E olha só que coisa incrível, eu recebi aqui meu primeiro DVD importado da Argentina. E nesse DVD, vocês podem ver aqui, ó, ele está totalmente lacrado. Aqui tem um selo no DVD, vou aproximar para ver se dá para vocês verem, ó. Nesse selo está escrito assim, está escrito em espanhol e em castelhano, ó. Produto para la venda exclusiva en Sulamérica, excepto Brasil. Produto exclusivo para vender na América Latina, exceto o Brasil. Por que isso? Porque o Brasil é um país canalha que quer conseguir todo o dinheiro do país pro governo se alimentar desse dinheiro e deixar a população o quê? Comendo migalhas, na miséria, fudido, escroto. Essas propagandas que vocês ficam vendo aí na televisão falando que, o país tá crescendo pra caralho, tá... Aqui cresce a passo de tartaruga, cara. Porque o tanto de dinheiro que esse país tem é pra ser primeiro mundo. Não é primeiro mundo porque tem interesses pessoais do governo. E o governo não deixa o país evoluir. Tá aí, ó, uma pequena prova de que aqui no Brasil eles não querem nem produzir mais nada, não querem nem distribuir, aliás, porque produzir não precisa nem falar, eles não querem nem distribuir por causa do imposto ridículo, absurdo. E sabe o que é mais incrível? A cara de pau do governo em querer que você compre original. Você vai dar aí R$90 num DVD na loja, sendo que você pode comprar uma cópia no camelô por R$4, R$6. É incrível, esse país é injusto, esse país é ridículo, cara. Tá incrível isso, tá incrível. Aí chega a época de eleição, a população acomodada, como sempre esteve, vota nos mesmos caras. É incrível, gente, é incrível. Então fica aí meu protesto. E fica aí também uma explicação por que a gente não tem produtos WWE, TNA,
camisas, roupa, figuras de filmes de terror, filmes de terror. Não tem produtos exclusivos importados por um preço justo aqui, entendeu? A Argentina produz e a gente fica de fora mais uma vez. Abraço do Leprechaun. Beijo.